Presidente da República José Ramos Horta, durante participo à Assembleia Nações Unidas e a Nova York, colhemos com a Organização Mundial de Saúde, o Instituto Mata, a prevenção do agora dengue, malaria no tuberculose e a Timor-Leste. Presidente Horta, a tua questão liba jornalista Benhira Ramata participa à Assembleia Nações Unidas e Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, Comoro, Terçané. Se fistado hateten, problema tuberculoso ligado ao nutrição, bem mos no higiene malarang. O parceiro sira, nessa OMS, tau mata liuba, o moras de be, sira bolo preventivo. De be, bele e vita. E né, nessa dengue, malária, tuberculose, amba, e a estatística da data, Timor, de problema tuberculose, TBC, né, asa tênis. E temos dados estatísticos, a OMS apresenta e o Ministério da Saúde participa e encontra, né? Dados pós-barra positivos, e Timor-Leste, e progressos e tinas a minha larga. Mas o problema ser neve, retratante, né? Tuberculose, né? Ligado à nutrição, ligado ao BEMOS, ligado à higiene humana. Por exemplo, assim. Organização Mundial de Saúde halau na plano campanha bot partinan lima maine investimento makas liu iha saúde preventiva. Moras barak ne bebele prevene ho edukasaun higiene. Emerensiana Pintu, STL News.